receita da massa é um segredo que a Camila não revela a ninguém. Mas ela dá uma dica para quem faz massa de bolo com farinha de trigo. Não bater muito a massa do bolo, tá? Depois que mistura com os molhados, né? Com a parte do leite, dos ovos, porque pode desenvolver o glúten. E aí, desenvolvendo o glúten, a gente cria uma massa de pão. Não é isso que a gente quer aqui nesse caso. A massa fica mais fofinha nesse caso, se não bater tanto? Não, ela vai ficar mais cremosa por causa da manteiga, mas ela não tem aquela parte do muito fofinho, porque o fofinho ele vem do método que você usa. Se eu bater em clara e neve, aí ele vai ficar uma massa bem fofinha. Aí nesse caso aqui ela vai ficar mais cremosa por causa da manteiga. A base da massa é manteiga, por isso ela tem o aspecto mais pesado. Com uma receita, faz cerca de 4 bolos. As formas têm 10 centímetros de diâmetro e 10 de altura. E outra dica é untar somente o fundo. Isso permite que a massa cresça de forma igual. São cerca de 170 gramas para cada bolinho. Para assar, depende muito da potência do forno, mas aqui se leva cerca de 40 minutos. Tem 4 bolinhos aqui assando, mas a gente não vai ter como esperar ele ficar pronto esses 40 minutos. Vamos aqui a um que já está pronto, esperando a gente. E agora, Camila, o que você faz com esse bolinho para poder ficar bem recheadinho, bonitinho? Então, agora eu vou fazer o corte do bolo, tá? Com o cortador de bolo. Pode cortar com a faca também, de serra de pão, aquelas de pão. É pequenininho, né? Então dá até pra passar a faca ali. É, você faz uma marcação assim, ou tem gente que usa linha, né? Pra passar no bolo, pra cortar. Eu coloco. E... Que é isso? É a calda, pra umedecer a massa. Essa calda, ela... Eu uso uma xícara de água para 2 de açúcar. Aí, brigadeiro branco, é? Isso é um brigadeiro branco, é feito com leite condensado, creme de leite, um pouquinho de manteiga e chocolate branco. E por que você está fazendo essa piscininha assim, né? Esse fundinho aí? É, eu estou fazendo para colocar a geleia. Porque como ela é muito líquida, né? A gente ela não vazar. Não vazar, interessante. Pros lados. As técnicas que só confeiteira sabe. Aí, a gente coloca a parte de cima. Então a parte de cima é o contrário, é o fundinho que você usa. É o fundinho, porque ele é o mais retinho, entendeu? Fica mais bonito. É, aí eu vou dar um... Essa descido. Calda você faz ela no fogão, é? No fogão, eu ponho na panela. É, e depois pode deixar ela conservando na geladeira? Pode, até uns 10 dias. Aí depois disso tem que fazer outra. Eu vou colocar só um pouco aqui. Tira o excesso, né? É, tira o excesso. E eu vou pegar minha bailarina, que é um negócio que... Você usa pra girar o bolo, entendeu? Porque como é um bolo espatulado, pra ele ficar liso, né? A Camila vende esse bolinho por R$ 35,00. Ele pesa em torno de 300 a 400 gramas. Se chama Bento Cake e a ideia é uma marmita de bolo. A ideia chegou no Brasil em 2019 e se popularizou durante a pandemia. As festas cheias de gente deram lugar às comemorações mais intimistas. Bolos menores são ótimos para isso e também para presentear. Os bentôs podem ser mais altos também. A decoração vai de acordo com a preferência do cliente e, claro, o recheio também. Nosso bentô ficou pronto e ficou lindo. É passado para o papel manteiga e depois vai para a marmitinha. A Camila sempre coloca uma velinha e o garfo. Eu até poderia levar esse bolinho aqui, o bentô, pro Oloares, já que ele tem o tema do balanço geral, né? Mas eu sei que o Oloares está de dieta, eu não vou fazer ele sair dessa dieta, então eu vou fazer um esforço, viu? Para experimentar o bolo. Experimentar não. Comer pelo menos metade dele aqui. Gente, eu sou fã de um bolo, confesso. Não para não, hein?
bem recheadinho, bem molhadinho e aquele sabor. Eu ia gostar de ganhar um presente desse aqui. Fica a dica.